Olá, senhoras e senhores, finalmente gravando o primeiro vídeo para o canal, né? Como eu havia prometido aí já faz um tempo. Então, para quem não me conhece, eu sou a Lani, eu moro aqui na Índia e eu criei esse canal com o objetivo de compartilhar com vocês toda a minha experiência, né? Muito experiente aqui na Índia. Eu tô morando aqui na Índia já faz 1 ano e 5 meses. E muitos amigos me questionam como é que está sendo a vida na Índia, como é que é a adaptação, se é muito diferente do Brasil e etc, etc. Então eu resolvi criar esse canal para compartilhar com vocês as minhas histórias, né, os meus relatos pessoais e contar para vocês as minhas aventuras aqui na Índia, tá? Então você seja muito bem-vindo ao Histórias da Lani. Gente, hoje eu vou mostrar pra vocês um funeral, né? Um cortejo fúnebre, a procissão. E mostrar um pouco pra vocês, explicar um pouco pra vocês a respeito da cremação e de algumas culturas e crenças aqui da cidade de Chennai, onde eu moro com a minha família, tá bom? Eu postei esses dias no meu Facebook, no meu Instagram, né? Um vídeo falando que a partir das 5 horas da manhã naquele dia eu não consegui mais dormir porque morreu alguém, né? E daí, muita gente não entendeu, ficou me mandando mensagem perguntando por que você não conseguiu dormir, o que tem a ver, a pessoa morreu e você não consegue dormir. Eu vou explicar para vocês porque eu entendo que realmente é difícil de entender. Mas antes, pessoal, eu quero deixar bem claro, né? Eu costumo falar para os meus amigos que existem várias Índias, né? Na verdade, existem muitas Índias. Eu moro aqui na cidade de Chennai, no estado de Tamil Nadu, que é o sul da Índia, tá? Então, a Chennai ainda é muito tradicional, tem muita coisa que acontece aqui e não acontece em outras regiões, tá? Então, pode ser que alguém venha aqui turistar ou venha aqui na Índia e outra região, no norte principalmente, né, que o pessoal vem mais, e fala assim: nossa, eu fui na Índia e não vi nada disso, né? Então, realmente varia bastante. Eu costumo falar para os meus amigos que a Índia, cada estado é como se fosse outro país, porque é outro idioma, são outras culturas, outros costumes muito diferentes. E mesmo sendo da mesma religião, varia bastante, tá? Eu tenho plena consciência de que a partir do momento que a gente faz um vídeo, né, e coloca aí nas redes sociais, a gente acaba, de certa forma, influenciando outras pessoas, né? Mas eu quero deixar bem claro que eu não quero influenciar ninguém a fazer determinadas coisas que eu já fiz ou que eu faço aqui na Índia, né? Porque é o seguinte: quando eu mudei pra cá, né, que eu vim morar aqui na cidade de Chennai, eu recebi muitas e muitas e muitas orientações do que não fazer, o que não vestir, não tirar foto com homens indianos, não sair à noite sozinha, não dirigir. E várias coisas, né, que eu não lembro agora. Mas a única coisa que eu posso falar pra vocês é que eu já fiz tudo, tudo, absolutamente tudo que eu já fui orientada a não fazer, né, aqui. E eu não tive nenhum problema até o momento, tá, gente? Eu costumo falar pros meus amigos que aqui em Chennai é muito seguro, mas eu particularmente já peguei o carro meia-noite, coloquei meus filhos dentro do carro e saí dirigindo por Chennai. Já dirigi em outras ocasiões também, né? Não tão tarde. Eu sempre, às vezes, vou em feiras de rua, sabe? Aqui o comércio de flores é um comércio muito forte porque eles usam flores para tudo. E daí, os homens, aqui é muito comum eles pedirem para tirar foto com estrangeiros, né? Então, a maioria me dão flores em troca de foto, eles pedem para tirar foto e eu tiro foto com todos. Todos que pedem para tirar foto comigo, eu tiro. Nunca tive problema. Nunca nenhum indiano tentou passar a mão em mim ou falou qualquer palavra de assédio ou qualquer outro tipo de assédio. Nada, não tive nenhum problema. Uma amiga que já teve problema, né? Então, sim. Então, pessoal, eu aconselho quem vem aqui turistar aqui na Índia a seguir as orientações da região, tá? Mas vamos direto ao vídeo, né? E hoje vou mostrar pra vocês eu participando de um cortejo fúnebre, mas não é tão simples quanto parece, tá? Mas eu tinha completado um mês que estava morando aqui, né? E um dia eu tava no carro
E eu vi uma festa, uma batucada, o pessoal dançando e soltando fogos e um carro todo dourado, sabe? Parecia aqueles carros alegóricos do carnaval. E eu questionei assim, eu disse, meu Deus, eu não acredito que aqui na Índia tem carnaval, né? Eu achei que era uma festa de carnaval, algo parecido. Aí eu questionei a babá do meu filho que estava comigo no carro e falei assim, nossa, que festa é essa? Aí ela falou, olhou para mim assim assustada e falou assim, não, não é festa. É uma pessoa que morreu, um homem morreu. Aí eu falei, morreu. Aí nisso eu já me aproximei mais do carro, né? E eu vi o corpo do homem lá, porque aqui o corpo fica meio que exposto, né? Apenas enrolado num pano branco, porque eles não usam caixão aqui. E daí eu vi que se tratava de um cortejo fúnebre, né? No carro dourado, né? Muito, muito animado. E eu disse, caramba, que festa, não? Mas parece uma festa. E eu disse, né, eu quero ver de perto. E todas as vezes que eu reconhecia a batucada, que eu via uma aglomeração de pessoas, eu já falava, nossa, tem alguém que morreu ali. Mas sempre eu tava acompanhada de alguém. E esse alguém nunca deixava eu me aproximar, né? Porque falava, não, não vai porque não é seguro, porque os homens eles bebem muito, né? Eles passam um período do velório o tempo inteiro bebendo, às vezes eles viram a noite bebendo, dançando, soltando fogos e eles ficam alterados, não é seguro. E eu falei assim, nossa, mas caramba, por diversas vezes tentei me aproximar e ninguém deixava. Uma amiga minha um dia me arrastou, saiu me arrastando pela rua e eu falava pra ela assim, não, calma, espera aqui na esquina que eu vou ali, já volto. E ela já mora aqui há 8 anos, então ela já ficou bastante assustada porque ela já conhece melhor. E ela falou, não, vai. Não vai, não vai. E também eles podem se ofender, né? Porque, de certa forma, é uma questão, é uma falta de respeito, né? A pessoa tá ali velando uma pessoa e alguém tá lá filmando, tirando foto, né? Acho que eu também concordo que seria uma falta de respeito. E eles poderiam se ofender. Mas aí eu fui ficando cada vez mais curiosa, e passou um tempo, eu tava aqui sozinha em casa, né? Meu marido viaja bastante, as crianças vão pra escola, então eu fico muito tempo sozinha, com tempo suficiente pra fazer besteira, né? Aí eu tava na minha. Daí eu ouvi da minha varanda, né? Esse mesmo som desse vídeo aqui, que eu vou mostrar pra vocês. Imagina, 5 horas da manhã já acordando com as batucadas. Provavelmente morreu alguém ali. Olha lá, Chennai, gente. Gente, aí eu vi o sol, já reconheci as batucadas, os fogos, né? Aí eu liguei pro meu motorista, né? Eu falei assim, Arum, morreu alguém aqui, aqui do lado. Disse, bora lá ver? Aí o Arun já chegou com a esperança de me fazer desistir, né? Aí já veio falando, ai, madame, não, madame, não é seguro, pelo amor de Deus, não vamos, não vamos. Aí eu falei assim, não, fica tranquilo, eu vou na frente com você, a gente só vai passar pela rua, eu vou olhar, tiro uma foto e a gente volta pra casa, não, não vai dar nada, né? Aí ele, tá bom. Só que daí, gente, quando a gente foi sair do condomínio, o cortejo tinha acabado de passar. Aí daí eu pedi para ele fazer o contorno, saímos pelo portão dos fundos do condomínio e daí consegui alcançar, né? Nós conseguimos alcançar o cortejo. Então, e daí é quando eu começo a filmar a procissão, eu vou mostrar para vocês agora. Thank you.
aqui esperando um cortejo fúnebre passar na frente do cemitério, porque eu nunca consigo assistir um cortejo fúnebre, não consigo ver de perto, porque eu descobri faz pouco tempo que mulher não pode participar, mulher não pode assistir. Então quem conduz o cortejo é só os homens. Eu tô com o Arun aqui. Fala, hello. Oh, hi. E daí eu tô esperando aqui, o Arun também não deixa eu descer do carro. O Arun não deixa eu descer do carro porque ele fala que não é seguro, porque as pessoas bebem muito, né? Eles passam a noite e o dia bebendo. Agora já são 15h30. E daí eu passei já pelo cortejo e a gente veio esperar aqui na porta do cemitério porque eu queria ver. Mas o Arun tá bem assustado porque ele não gosta. O pai dele tá enterrado aqui. E ele fica bem preocupado comigo, não deixou descer do carro nem pra entrar dentro do cemitério pra ver como é. Aí ele pediu pra eu ficar assim aqui dentro do carro filmando. Vou tentar filmar aqui de dentro. Não consegui filmar, foi muito rápido e acabou de chegar o caminhão de madeira. Então provavelmente esse vai ser cremado. O caminhão de madeira já entrou. E aí vou montar agora a fogueira pra cremar ele. E o corpo e vi todo o pessoal com instrumento de percussão, dançando, pulando. E é uma mistura muito louca de pessoas dançando com tristeza e... É um negócio muito estranho. Acabei saindo do carro porque o caminhão entrou na minha frente. Espero que as pessoas não fiquem chateadas de eu estar filmando. O corpo ainda tá vindo. Olhando o velário, porque pra eles é uma coisa muito comum. Mas vocês podem ver que não tem nenhuma mulher no meio, é só homem. Vamos ver se o caminhão vai embora ou vai melhorar. Mother, sister. Mother no, sister no, no ma'am. Only dad death, son relative only see ma'am. Father? Father, yes ma'am. No only coming mother, sister, no ladies ma'am. Only boys the allowed. Oh my god. Eles estão dançando. Dance, dance. Thank you.
Yes, ma'am. This last fire. Because this man is last moment, so enjoying. Zeloso com o carro, ele que limpa, né? Eu achei que os fogos iam queimar a pintura do carro, né? Mas quando eu olhei pra cara do Arun, eu vi que ele tava bem calmo, então... E por diversas vezes eu avisei o Arun, Arun, se a hora que o pessoal perceber que eu tô filmando aqui se sentir ofendido, a gente vaza, né? Porque eu, diante de tudo, de toda a orientação que eu havia recebido, eu achei que o pessoal ia ficar muito ofendido, ia vir pra cima e questionar e, né, discutir. Aí, em um determinado momento, eu não aguentei e desci do carro pra filmar, pra filmar melhor, né? Eu disse, ah, eu vou filmar um pouquinho daqui de longe, mas eu já tinha deixado o Arun avisado que qualquer problema era pra gente sair vazado daqui, né? Gente, e nesse momento o filho do falecido acabou vendo que eu tava filmando. E daí, olha a reação dele.
dá um sorriso e me chama para dançar. E era tudo que eu tava esperando, né? Para poder me aproximar. Eu disse, ah, um sorriso, só o que me faltava. Aí. Aí ele mostra para outro homem, né, que eu tô filmando. Ó, oh, tem uma doida ali filmando a gente. Eu já fui para perto e fui tentar puxar assunto com o filho do falecido. Sem graça ali de dançar, né, do lado de um falecido. Primeiro que eu nem sei dançar, e segundo, meu, pra mim é muito estranho uma situação dessa, né, mas ele insistiu tanto que eu acabei dando uma mexidinha assim só pra, né, não fazer desfeita. Mas daí o que acontece? Nesse momento eles seguem pra dentro do cemitério, né, e ali eles vão pro cemitério, eu não vou poder assistir cremando, porque mulher não pode entrar. Brasil! Hi, ma'am. Brasil. Brasil. Bye. E aí, gente, nesse momento um senhor se aproxima de mim e pergunta, né? Which country? De qual país, né? De qual país você é? Aí eu falo do Brasil, do Brasil. E daí eu começo a iniciar uma conversa com esse senhor, né? Falando pra ele, né? Ai, que pena, né? Eu queria tanto ver como é o cemitério aí dentro, né? Muito diferente do Brasil. E eu tenho curiosidade de ver e tal. Começa meio que chavecar o homem. Aí o homem pega e fala assim, não, mas você pode entrar até ali, né? Dentro do cemitério, você pode entrar até ali. É, não tem problema. Aí eu falei pra ele assim, então o senhor entra comigo? Ele disse, entro. Aí o Arum tranca o carro e já desce do carro com as duas mãos na cabeça, desesperado, porque pra quem não ia descer do carro, já tava eu lá dentro do cemitério. Mas eu não sei se vocês observaram, o tempo inteiro eles estão me chamando de madame, madame, man, que eles usam a expressão, mas man, hello man, bye man, né? Então vocês veem, o tempo inteiro eles tratam a gente com muito respeito, muita educação. E daí o homem, ele começa a me explicar, né, um pouco o que tá se passando naquele momento, que eles vão fazer primeiro uma oração ali num pequeno templo, que tem ali no começo ali do cemitério. Eu cumprimento os músicos que estão lá, são muito simpáticos, né? Falo pra ele, gostei da música. Daí eu questiono ele se as pessoas não choram, né? Aí eles falam que choram, sim, em casa, né? Com a família, eles choram e tal. Mas depois chegam no cemitério, eles têm que ficar felizes, né? Pra oferecer a alma com alegria. Depois eu explico melhor. Aí ele mostra o espaço, né, onde fica o pessoal que é enterrado, né, que... Mas aí ele fala que a maioria são cremados, né, mas tem algumas pessoas que são enterradas. Aí ele tá mostrando pra mim aqui a área onde o pessoal é enterrado. E daí ele fala mais uma vez, né, ele reforça mais uma vez que apenas homens vão prosseguir agora pra cremação.
né, que apenas ali estão apenas amigos e família, né, os filhos e amigos e família, homens. No momento que esse homem se aproxima, que eu consigo entrar um pouco, né, no cemitério, eu começo a questionar ele sobre muitas coisas, né, pergunto por que da festa, por que da dança, explico pra ele que eu tava surpresa, porque no Brasil é muito diferente, né, que no Brasil não tem essas coisas, e então ele começa a me explicar de que a alma deve ser enviada com alegria e felicidade, né, principalmente quando o falecido já é uma pessoa já mais idosa, então eles comemoram a vida que a pessoa teve, tá? Então por isso música, dança, fogos. Daí eu questionei também por que matar a galinha, né? O que que a galinha tem a ver, meu? O cara morre e a galinha morre também, né? Fiquei com dó da galinha. Daí ele me explica que existe uma crença de que quando uma pessoa morre na terça e no sábado, eles acreditam que a pessoa nunca morre sozinha, né? Que logo em seguida vai morrer alguém da família. Então eles meio que oferecem um animal, né, a vida de um animal, no lugar daquela pessoa da família que seria o próximo a morrer. E tem que ser um animal do sexo masculino, ou seja, então eu descobri que não era uma galinha, era um galo, tá? Daí ele se despede de mim e segue com o pessoal para prosseguir na cremação. Gente, mas até o último momento eu ainda tinha esperança de assistir a cremação e o sacrifício da galinha, mas não consegui. No final só prosseguiram os homens mesmo e eu fiquei. E eu tive que sair do cemitério. Mas eu não me conformei com essa história de não, a mulher não poder assistir, né? Eu fui pesquisar e tentar descobrir onde que está estabelecido essa proibição de mulheres não poder assistir a cremação e por quê, né? Daí eu liguei pro Joy, né, e falei, Joy, eu vim aqui no cemitério, né, e contei a situação pra ele, e ele me perguntou se eu tava maluca, aí, mas mesmo assim ele praticamente implorou pra eu não assistir a cremação, pra eu não insistir nesse assunto de assistir a cremação, porque ele fala que é uma imagem, uma cena muito chocante, porque ele fala que já assistiu, né, que em determinado momento, durante a cremação, o corpo levanta, né, devido à contração do fogo, e que são imagens chocantes. Por diversas vezes eu já tinha visto o corpo saindo da residência e iniciando uma procissão. E daí sempre eu observava que a mulher, ela às vezes vinha até o portão da casa, né? E uma vez eu vi uma mulher até a esquina. Ela na esquina, a procissão prosseguiu com o corpo, né? As pessoas seguiram com o corpo na procissão e a mulher... As mulheres, elas foram apenas até a esquina da casa, porque a mulher não pode ir além da rua onde eles moram, entendeu? Só pode ir até a esquina. E durante essa minha insistência em descobrir por que a mulher não poderia assistir essa cremação, eu descobri muitas coisas, né, que eu vou contar pra vocês agora. Eu descobri que, na verdade, a mulher não é proibida de assistir a cremação. Na verdade, ela é desencorajada, né, por algumas razões e algumas crenças que eu vou abordar agora. E eu descobri também que a regra é que o filho homem acenda a fogueira, né, pra fazer a cremação do seu pai, né? Só que no caso em que o homem tem apenas uma filha, ela tem o direito de acender a fogueira, se ela quiser. Então eu vou começar aqui a abordar alguns motivos e razões pelos quais as mulheres não podem participar, não podem assistir, tá? Eu vou abordar só quatro, mas são muitos motivos, tá? Mas o primeiro, que é obrigação da mulher, né, ficar em casa limpando a casa e cozinhando, porque daí quando os homens voltarem do campo de cremação, eles têm que se alimentar, né? É uma cultura meio que padrão da Índia também, né? Porque aqui o machismo ainda é muito presente, né? Então, lógico que é a obrigação da mulher limpar, cozinhar para os bonitões comer. Segundo, porque as mulheres são consideradas mais fracas mentalmente falando. E como é a obrigação dos membros da família, antes de deixarem o campo de cremação, eles têm a obrigação de garantir que o corpo foi totalmente queimado. E em determinado momento, o corpo levanta, né, como eu já havia falado, o corpo levanta devido à contração do fogo, né, meio que uma cãibra, né. E daí,
o corpo tem que ser colocado novamente na pira do fogo, né, na fogueira, tem que ser jogado novamente, tem que ser devolvido ao fogo com um pedaço de bambu. E lógico que isso é uma imagem perturbadora, mas segundo eles é perturbadora apenas para as mulheres, né? Porque eu particularmente considero isso uma imagem perturbadora para qualquer ser humano, porque ninguém quer ver o corpo do seu ente querido passando por um processo desse, né? Mas aqui, segundo eles, é perturbador apenas para as mulheres. E terceiro, tem a questão também, gente, das mulheres casadas. As casadas, eles falam que ainda, até que pode, porque elas não são consideradas puras, tá? Já as solteiras, que são virgens, não podem entrar no campo de cremação, nem de túmulos, porque eles acreditam que como elas são puras, é mais fácil para divindades ferozes, fantasmas, espíritos malignos tomarem o controle sobre elas, tá? Então, as virgens não podem entrar por serem puras, mas as casadas podem arriscar. E quarto, também tem a crença de que mulheres, quando entram num campo de cremação, no campo de túmulos, eles acreditam que a mulher absorve espíritos malignos, energias malignas, elementos do mal pelo cabelo. E como as mulheres não podem raspar a cabeça, elas não podem entrar. Eu tô lascada, porque meu cabelo é grande, né? Tô lascada. E daí tem mais outras crenças, né, outras razões. Eles falam também porque a mulher é mais sensível e chora muito, e as lágrimas são consideradas como veneno para a alma do falecido. Então é um problema levar a mulher, deixar as mulheres entrar, porque choram demais. Gente, outra coisa que eu queria compartilhar com vocês é a BBC News, né, ela divulgou em 2016 uma matéria muito bacana. Matéria sobre a Pravina Soloman, essa mulher aqui que eu vou mostrar pra vocês. Ela foi a primeira mulher a gerenciar um dos mais antigos e movimentados crematórios aqui de Chennai, né? Na matéria, ela relata todo o preconceito e até ameaças que ela sofreu. Eu vou deixar o link na descrição para quem quiser ler depois. Aqui no estado de Tamil Nadu, gente, tem muitas tribos, tá? Muitas tribos. E eu vi imagens, né, de outros rituais que são feitos lá, né, onde eles estavam sacrificando um búfalo. As mulheres participam desses rituais. E, gente, aqui a maioria são hindus, né, então eles acreditam muito na reencarnação. E que depois de morto, o corpo não serve mais pra nada. Então a maneira mais rápida de liberar a alma para ajudar aí no processo da reencarnação é cremando. Mas nem todos os hindus são cremados, né? O pai do meu motorista, né, o pai do Arun, ele, por exemplo, ele não foi cremado, ele foi enterrado, né? O Arun me mostrou onde que ele estava enterrado, nesse mesmo cemitério que eu fui. E tem um grupo de pessoas que não são cremadas. Depois eu faço outro vídeo para explicar a respeito desse grupo de pessoas que não são cremadas, tá? Então, pessoal, só para reforçar, né, quando eu falo que existem muitas Índias, né? Eu conheço um pouco o norte da Índia, né? Mas eu nunca participei de nenhum ritual lá. Mas eu mostro imagens de vídeos que eu fiz aqui, que eu filmei aqui, e pessoas que moram lá, né, que são indianos, que também são hindus, eles ficam chocados. Eles ficam chocados com algumas coisas que eu mostro pra eles a respeito daqui, porque é muito diferente. Gente, eu já falei demais, mas eu espero que vocês tenham gostado, tá? Se ficou alguma dúvida, vocês deixam aí no comentário. Se vocês têm alguma pergunta ou alguma curiosidade, ou se vocês querem ver alguma coisa daqui da Índia, vocês colocam aí no comentário que eu vou lá e filmo pra vocês. Eu sei que a maioria quer ver eu comendo aquelas comidas de rua lá, né? Eu ainda não estou preparada para esse momento, porque eu tenho dois filhos para criar. E eu já tive piriri o suficiente aqui, né? Até adaptar. É muito piriri, é muito diarreia, é muito dor de barriga. Mas agora eu já tô melhor. Agora, gente, eu acho que eu já tô uns 6 meses sem ter diarreia. Acho que nunca mais aqui, ninguém teve aqui em casa, teve diarreia. Mas então, né, firme e forte aqui com as bactérias da Índia. Mas é uma coisa que eu ia falar pra vocês também em outro vídeo. A gente adoece bastante no começo aqui. E por incrível que pareça, tem amigos indianos que vão pro Brasil
E adoecem também, porque são bactérias diferentes, né? Então é questão de adaptação mesmo. Não é só pela questão da higiene, né? Mas é questão de adaptação mesmo. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, se inscreve no canal. Quem tiver alguma dica aí, me manda, né? Eu tô aprendendo a editar, vou melhorar. Eu tinha preparado um cenário, mas não deu certo porque as crianças fazem muito barulho. E pra quem pergunta se eu sinto falta do Brasil, eu sinto muita falta do Brasil. Eu sinto muita saudade de todos os meus amigos, do trabalho, de tudo, da família. É muito difícil ficar longe. E eu queria aproveitar também e agradecer meu brinco novo que eu ganhei da França, da minha amiga Harmony. Thank you, Harmony! I loved. Eu quero agradecer também ao meu amigo Sikil lá de Kerala, um indiano, que me mandou essa pulseira linda aqui, lá de Kerala. Quero também agradecer a minha amiga Lilu pela minha curta nova. Tá, gente? Olha lá a minha curta. Eu escolhi, que ela me deu, e eu tô gravando o primeiro vídeo com ela. E eu espero e vejo vocês no próximo vídeo. Gente, um cheiro no coração de todos vocês.